Bem-vindos a uma série especial de entrevistas onde vamos conversar com os vereadores da nossa cidade e falar de seus mandatos. Hoje estou recebendo o vereador Hélio Ribeiro. Bom dia, Hélio. Bom dia, Vitor. Bom dia a todos vocês ouvintes e telespectadores agora da Rádio Jornal, que vão acompanhar e saber um pouquinho do meu trabalho durante esse ano a qual exerci meu mandato como vereador. O senhor pode começar fazendo um balanço do seu mandato? Bom, Vitor, eu tenho uma como eu posso te falar desse balanço do meu mandato? Nós tivemos um ano bem acelerado, um ano de muito trabalho, né, com muitas indicações. Até eu vou ler aqui. Tá? Foram ao longo desse ano 202 indicações, 278 ofícios, 28 moções, sete projetos de lei e sete projetos de decreto legislativo, onde nós nominamos algumas ruas. Tem um projeto que nós criamos também projeto de cidadão indatubano, esse ano eu concedi o título ao senhor Zé Murilo, tocador de viola, por muito tempo ministrou aulas na Secretaria do, da Cultura, muitos jovens, muitas pessoas passaram pelas mãos do Zé Murilo, que vai ser o meu entrevistado, o meu homenageado no título cidadão de Indaiatuba. As indicações, geralmente, nós fazemos elas muitas vezes pesquisando, vendo as necessidades da cidade, e algumas delas por sugestão das pessoas. Teve uma indicação que eu fiz que é muito importante, interessante, que o nosso prefeito acatou, executou, que é a construção daquele estacionamento em frente à FIEC, em frente ao Cruzeiro ali, ali no Jardim Regina, uma região que tinha-se assim, muita dificuldade para se estacionar, até porque a quantidade de veículos que paravam ali era uma quantidade muito grande, e nós conseguimos, através de uma indicação, com que esse estacionamento fosse feito e outras centenas de indicação, como eu falei, mais de 200 indicações feitas nos vários pontos da cidade, né? Porque é importante destacar também que a gente faz as solicitações da nossa cidade como um todo, não somente de uma região, não somente para a área da saúde, a qual eu represento já há bastante tempo, trabalho no hospital dia há mais de 20 anos que eu trabalho no hospital dia. Então parte das indicações são relacionadas à área da saúde, mas também tem relacionadas a outras áreas da nossa cidade. Tive também uma, uma viagem importante à Brasília recentemente. Estive lá juntamente com o presidente Pepo, vereador Índio, vereador Leandro, onde nós levamos algumas solicitações, tanto a deputados federais, especificamente ao deputado Marcos Pereira, onde eu pedi um recurso que fosse destinado à saúde, para a construção de um espaço para que aconteça as hemodiales. Hoje nós sabemos. Da dificuldade que é para as pessoas fazerem modiárias, às vezes tem que sair daqui e fazer em outra cidade. Fiz esse pedido ao nosso deputado Marcos Pereira para que envie recurso para a construção de um espaço maior que possamos atender mais pessoas na área da saúde. E outros pedidos que fizemos em conjunto com os vereadores, tanto na, no Ministério da, da Cidadania, na Secretaria de Habitação. Na, no Ministério da Saúde então foi uma viagem muito proveitosa onde caminhamos esses pedidos esperamos que eles sejam atendidos dessa forma possamos é, atender as necessidades da nossa população. Fizemos também esse ano um trabalho importante, Vitor, que talvez as pessoas não tenham não tenha chegado até as pessoas porque foi um trabalho feito dentro da escola. Fizemos um trabalho voltado ao combate ao bullying na escola nós sabemos hoje o quanto isso afeta as nossas crianças o quanto isso afeta os nossos jovens, e nós tivemos a oportunidade de fazer algumas ações dentro do no Colégio Colonial, com a presença da Adriana, que é uma pessoa que faz um trabalho voltado a essa questão do bullying, e foi muito importante esse trabalho feito às nossas crianças. Uma outra novidade também, esse ano, no meu mandato, foi uma... como que eu posso te falar... Uma transformação na minha rede social, tanto no Instagram, no Facebook, criamos, lançamos um canal no YouTube agora, onde as pessoas podem acompanhar na íntegra várias entrevistas entrevistas com as pessoas que nasceram ou que fizeram história no Jardim Morado Sol, entrevistas com médicos. Tem uma entrevista lá, algumas entrevistas com o doutor Adriano, mais conhecido como doutor Derrame, em decorrência de um projeto de lei de minha autoria, chamado de Combate, de Conscientização e Combate ao AVC tem um podcast muito interessante lá com o Dr Adriano, assim como tem com a doutora Lígia falando de atenção básica na saúde e também um outro projeto que nós lançamos agora até todo azul, né, é, do novembro azul com o Dr Schuff, falando do câncer de próstata, também importante para os homens se atentarem para essa questão que afeta principalmente o homem, ou principalmente não, só o homem, né, a mulher não tem câncer de próstata, né, a mulher é diferente, a mulher é mais atingida pelo câncer de mama. Mas então a gente fez uma, criamos algumas inovações nesse sentido, de propor, de oferecer às pessoas mais conhecimento, principalmente questões voltadas à saúde. Recentemente tivemos um projeto de lei aprovado, que foi o um projeto de instituir no calendário a Semana da Pesca em Dayatuba. Esse projeto nós passamos praticamente dois meses discutindo ele, criamos uma comissão através do Hugo Pietri, o Ernesto, o Vitor, o Mota, o Fabão, que também participou com a gente, discutimos esse projeto, criamos uma, uma semana da pesca e no, no último, no final de semana, num dos, desses finais de semana, nós fizemos o primeiro torneio de pesca esportiva de Indaiatuba, onde nós conseguimos mobilizar muitas pessoas, mobilizar, movimentar aquele lago ali próximo ao parque da criança, com muitas pessoas ali, principalmente no domingo, onde as famílias estiveram presentes com seus filhos, com seus netos, com as suas crianças participando do torneio de pesca esportiva infantil, e foi um domingo muito agradável. Então a gente acabou dando uma diversificada no mandato, com ações diferentes daquelas habituais. Além do meu trabalho, eu continuo trabalhando no hospital dia, faço um trabalho constante visitando os bairros, conversando com as pessoas, de onde nós tiramos parte daquilo que nós solicitamos ao nosso prefeito. Então foi um ano muito, muito produtivo produtivo de uma forma diferente, uma forma onde nós procuramos levar a informação às pessoas com a melhora da nossa rede social e levar a informação às pessoas através dos nossos projetos de lei. Projetos que nós aprovamos alguns lá atrás, outros recentes, como é o projeto da pesca estava esquecendo também do projeto do aniversário da Morada do Sol onde mais pessoas, algumas pessoas foram entrevistadas nesse ano, fizemos uma festa em homenagem a essas pessoas, e uma festa muito bonita. Então só tenho que agradecer a Deus por esse ano, um ano maravilhoso, um ano magnífico em que podemos continuar o nosso trabalho através aqui do mandato que nos foi proporcionado pelas pessoas que me elegeram. Me sinto feliz por representar você nesse, nesse ano como vereador na Câmara Municipal de Indaiatuba. E quais são os planos e projetos para 2024? Sou vereador já, sou vereador há quatro mandatos. Tenho um trabalho realizado ao longo desses anos em nossa cidade. Um trabalho de atenção às pessoas, um trabalho feito com muitos projetos, com muita dedicação. Fui candidato a deputado por três vezes já em nossa cidade. Tenho uma perspectiva muito boa para o ano que vem de ser candidato a vereador novamente e poder continuar ajudando as pessoas, pessoas essas que sempre me ajudaram e poderão continuar contando comigo. O senhor gostaria de deixar uma mensagem de final de ano? Rapaz, eu esse ano foi um ano também, todos os dias, todos os momentos a gente aprende, mas esse ano foi um ano de muito aprendizado mesmo, e eu aprendi muito nesse ano. Eu queria deixar para as pessoas que nós estamos aqui para servir, que possamos servir a cada dia mais ao outro e servir da melhor maneira possível é isso que deus quer da gente nascemos para servir e eu quero continuar servindo as pessoas e poder proporcionar a elas uma condição melhor de vida feliz natal um feliz ano novo que deus abençoe grandemente você